Oi, Gabi. Hoje a gente vai jogar pé, eu sou o Brasil. Eu vou ser o Paraguai. Vai chutar ou não?
Um pouquinho. Quero 109, senhor. Vamos ver até agora. Ficou uma dúvida ali, mas o juiz diz, segue o jogo. 75 minutos. Até agora temos 30 minutos de jogo. Tchau!